Oi. Aí daí eu posso pegar. Eles estão entre nós. Cabe sabermos. Como é que você fez?
Desculpador. Tá vendo? Aham. Olha lá, ele lá, tá chegando. Aqui. Ele tá quase na ponta do telhado. Tá se distanciando. Nada de mudar no óculos aqui. Como é que você vê, pai? Nem eu tô conseguindo. Hã? Nem eu tô conseguindo. No binóculos? É. Não, não dá não? Dá não. Você não tá quebrado?